Em 2019, a Fraternidade Missões Humanitárias Internacionais teve a sua primeira atuação em Angola com o primeiro grupo de servidores humanitários. E logo em seguida, no mesmo ano, um pequeno grupo lançou as primeiras sementes entre o ano de 2019 e 2020 com diversas atividades na Casa da Criança Santa Isabel. Devido à pandemia, essas atividades foram interrompidas. E graças à ajuda inestimável de doadores de várias partes do mundo, pudemos retomar as atividades tanto na Casa da Criança, Santa Isabel, como na Cáritas e na Universidade Jean Piaget. Desde o início da Missão Angola Humanitária em 2019, os princípios da solidariedade e da unidade de esforços foram os que nortearam as atividades em prol da esperança, da melhoria da qualidade de vida e da solidariedade, da sustentabilidade das ações com as pessoas com as quais trabalhamos no país. A equipe de servidores humanitários estará implementando projetos em 5 setores de intervenção: a educação para o desenvolvimento e educação orientada à superação do trauma, ações com pessoas com deficiência, capacitações humanitárias, iniciativas de segurança alimentar, como as farinhas e as sopas desidratadas, as frutas desidratadas com desidratação solar, e incluindo também, agora no ano de 2023, o setor de meios de vida e soluções duradouras, com iniciativas profissionalizantes e oficinas no campo da marcenaria, da padaria, da produção de produtos de higiene e limpeza, costura, dentre outros. Então esperamos com isso aprofundar as iniciativas iniciadas em 2022. Ao longo de todos estes anos, nenhuma das ações ou das iniciativas da Missão Angola Humanitária teria sido possível sem a colaboração de doadores que apoiam todas essas iniciativas e que ajudam na sustentação da Missão Angola Humanitária ao longo do tempo. Por isso nós o convidamos a todos para acompanhar, para se envolver e abraçar a Missão Angola Humanitária. Todas as doações que contribuem para que as missões humanitárias aconteçam fortalecem os laços de fraternidade, gerando uma vida de qualidade e dignidade. Serviço humanitário se faz com mãos e corações, de longe e de perto. Cada um contribuindo como pode, e o resultado é a multiplicação de sorrisos e aquele especial sentimento de paz. Envolva-se, abrace esta missão humanitária.